Olá, meu nome é Mayara e eu tô aqui pra estar continuando a minha videoaula sobre o Linux, no meu caso, o Debian 7. Primeira coisa que vocês vão precisar é ter o programa VirtualBox ou VMware, e vocês também vão ter que ter a máquina já pronta. Então, vocês iniciem a máquina. Primeira coisa que eu quero já dizer é que neste tutorial vocês vão estar vendo como criar um usuário, como criar um diretório, como criar um grupo e como colocar um usuário dentro do grupo, como mudar o dono do diretório, e eu também vou estar ensinando a vocês a mudar a senha do usuário. São coisas assim simples, básicas, bonitas. Primeiro vocês vão entrar, no meu caso eu vou estar utilizando o root, a minha senha é 123. Primeira coisa que a gente vai estar fazendo é criar um usuário. Neste caso, vou estar usando este comando, user add, e eu vou estar colocando meu nome na frente, que no caso é o usuário que eu quero. Então, criei o usuário. Agora eu vou criar um diretório. O diretório eu vou colocar este comando mkd, e também vou colocar o nome do meu diretório de Mayara. Observação de diretório, pasta. Tá, criei uma pasta. Agora eu vou criar um grupo. Eu vou utilizar este comando, add group, e o nome do grupo, que eu vou estar colocando de tutorial. Certo. Aqui eu fiz clear, no caso ele não limpa, ele simplesmente pula uma tela na frente, só porque estava muito cheio. E agora eu vou colocar o usuário dentro do diretório. Aqui eu vou estar utilizando o comando usermod -g, o primeiro nome do grupo, que é tutorial, e o nome do usuário, que é Mayara. E prontinho. Agora, eu vou estar ensinando a vocês a como mudar o dono do diretório que você criou para o usuário e grupo criados aí. E prontinho. Agora eu vou estar ensinando a vocês a como mudar a senha do usuário. Aqui vocês vão usar o comando passwd, o nome do usuário, no caso meu vai ser Mayara. A minha nova senha eu vou colocar Mayara. Repetindo. Prontinho. Agora eu vou dar init 6, que vai reiniciar a minha máquina e eu vou ver se realmente mudou a minha senha. Primeiramente quero pedir desculpa pela demora do vídeo e também pelo barulho, porque eu não controlo a boca do pessoal da minha casa, infelizmente. Tá, aqui eu vou estar logando com meu nome, senha Mayara e prontinho, já tô dentro. É isso e até o próximo tutorial.